Fala galerinha do YouTube, tudo bem? Se você chegou nesse vídeo através de pesquisa, por favor, se inscreve no canal, aqui tem muita coisa bacana. Eu falo de marketing digital e eu ensino um pouquinho de desenvolvimento web, tudo que tem a ver com marketing digital. Então, desde a parte de servidores até desenvolvimento de site e aí passamos para o desenvolvimento das campanhas, seja Google, Face, Instagram, né, que é o mais atualizado hoje, e aqui você vai aprender tudo isso. Desde o desenvolvimento do seu site, as boas práticas, o que, que os grandes mestres de SEO, os grandes mestres de SEM, o que, que os grandes publicitários, os estrategistas de marketing digital estão aconselhando que você faça com a sua empresa, dependendo do seu nicho de mercado. Eu antecipadamente já peço desculpa se eu for um pouco repetitivo nos vídeos, porque eu gosto de frisar bem alguma coisa quando ela é importante para que você pegue bem a didática. Os meus vídeos, eles têm toda a parte teórica, que eu tento explicar a minha experiência para vocês, e eu estou no mercado de informática desde os 14 anos de idade. Eu comecei desenvolvendo, fui para servidores e aí eu larguei tudo e vim para o marketing digital. E já fazem mais de 10 anos que eu trabalho com marketing digital e tenho grandes cases de sucesso, graças a Deus, e eu tenho ganhado dinheiro com isso. E tenho conseguido me sustentar e sustentar minha família. E eu pensei, por que eu não poderia ajudar você a se sustentar e sustentar a sua? Para isso eu peço que você curta o meu canal. E se você tiver alguma coisa que você queira aprender, alguma dificuldade que você estiver passando, seja com a sua empresa, com a sua campanha de marketing, com o seu site, com o seu aplicativo, com o seu servidor, ou aquela campanha do cliente que não está dando certo. Se você é um daqueles que pensam assim, o Google não funciona, marketing digital não é para minha empresa, Facebook não dá resultado, eu acho melhor você assistir os meus vídeos. Vem comigo, seja bem-vindo, um abraço.